Bom, galera, com o hype dessa nova temporada que está saindo, Nanatsu no Taizai está mudando muito, ainda mais os personagens principais e os seus poderes totais. Então, no vídeo de hoje, a gente vai ranquear os 7 pecados capitais, se baseando nessa nova season e no mangá. Então, bora lá! E galera, comenta aí qual é o seu pecado favorito, justifica pra eu saber. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o like. Vou estar colocando uma meta de, vamos ver, 30 likes nesse vídeo, fechou? Conto com vocês, meus queridos. Bom gente, bora começar nossa lista com o pecado da luxúria Gouter, que sempre teve habilidades bem apelonas, ainda mais envolvendo a mente e psicológico dos inimigos, ou até mesmo parceiros. Mas depois de liberar o seu poder total, Gouter atingiu um novo patamar. Algumas habilidades que ele faz uso são a invasão, capacidade de entrar na mente dos inimigos, broadcast, poder que pode passar informações por meio de um laser, blackout e mais um monte de coisa, sem contar suas características físicas sobre-humanas, imortalidade, mudança de forma e mais uma vez, mais um monte de coisa. Se vocês querem um vídeo bonitinho separado de cada membro dos 7 pecados capitais, comenta aí, porque como são muitas coisas, não vale a pena falar tudo aqui. Mas enfim, após liberar todo o seu poder, Gouter ficou com incríveis 35.400 de poder, totalizando tudo. Esse seu poder mágico que devora a mente, de certa forma deveria ser o pecado mais temido de todos. Então basta eu detê-lo antes que ative o seu poder. Você fala demais. Na sexta posição vamos com ela, o pecado da inveja da serpente, Diane. Essa personagem que é do clã dos gigantes sempre teve um talento natural nas habilidades do próprio clã, sendo treinada pela Matrona, uma gigante extremamente habilidosa. Após entrar para os 7 pecados capitais, Diane ganhou seu tesouro sagrado, conhecido como Gideon, um martelo de 1 tonelada que amplifica suas habilidades. E essas habilidades são super força, velocidade, resistência, agilidade, manipulação da terra, transformação do corpo em um metal pesado e mais algumas coisas. Diane, assim como King, passou por um treinamento com ambos os reis, Gloxine e Drolly, e após executar a dança de Drolly, Diane fica com 15.100 de poder na sua forma humana e 48.000 na sua forma gigante. Força 950, o que é esperado para uma gigante. Mesmo no tamanho humano, quem diria que suas habilidades físicas eram tão próximas às do capitão? E em quinto lugar, vamos com o pecado da gula do javali Merlin, que teve como maior feito até agora praticamente vencer os dois demônios com o maior rank dentro dos clãs dos demônios, Kuzak e Chandler. Merlin é uma maga que foi abençoada pelos dois dos maiores seres de Nanatsu, Rei Demônio e Suprema Divindade, ganhando conhecimento das artes secretas sombrias do reino demoníaco e também imunidade à lavagem cerebral que possui as deusas do Rei Demônio, e proteção contra maldições escuras e mandamento da Suprema Divindade. E além disso, Merlin possui também um arsenal mais que completo de habilidades e experimentos que ela realizou. Dentre os maiores e mais famosos estão Infinity, na qual ela pode manter qualquer tipo de feitiço infinitamente, só precisando ativar ele uma vez, magia anular, magia cancelar, cubo perfeito e mais uns 30 truques na manga, que a gente poderia falar em um vídeo separado. O que vocês acham? Comenta aí, pô. Mas enfim, o nível de poder da Merlin não foi revelado, mas se estima que quando ela libera tudo que pode, seu poder total passa das casas do 100 mil de poder. Eu falei meio errado, mas... E em quarto lugar vamos com ele, Rei das Fadas King, pecado da preguiça do urso. King não só é integrante do clã das fadas, mas também é o rei delas, como eu acabei de falar. Enfim, o pecado da preguiça tem sua lança espiritual, Shastifo, uma das armas mais apelonas de todo o anime, pelas suas inúmeras configurações incrivelmente poderosas. E antes da gente falar dela, a gente tem que citar que o King, além de tudo, possui uma grande inteligência. Também possui levitação, controle sobre elementos como água e vento e mais um monte de coisa. Agora sim, a sua lança. Dentre as suas formas estão Guardião, Fossilização, Girassol,
aumentar luminosidade e pólen jardim. Mas ainda não acabou. King, quando estava lutando contra o Albion, despertou a verdadeira lança espiritual. Uma nova forma para cada configuração que dobra o poder de cada um. Mas isso despertou... Na verdade, desgastava muito o Rei das Fadas. Até que em sua luta contra Mael, King despertou uma nova transformação, na qual ele não só humilhou o Arcanjo com 4 mandamentos, mas também controlou sua Chastfall em várias configurações diferentes. Não foram revelados os números sobre o King, mas eu acredito que esteja em torno de 400 mil de poder. E entrando no nosso top 3, temos ele, o pecado da ganância da raposa Ban. Esse pecado, pra falar a verdade, sempre foi o mais fraco dentre todos os outros pecados, mas isso mudou drasticamente após Ban passar milhares de anos no purgatório, onde o clima é extremo e instável, onde não se respira da forma normal, ou também onde há criaturas das diversas formas para te matar. Tá, enfim, algumas habilidades do Ban são Snatch, poder de roubar objetos ou habilidades de outras criaturas, Physical Hunt, habilidade de roubar temporariamente todas as qualidades físicas dos oponentes, Fox Hunt, poder de puxar com grande precisão, e Banish Kill, uma habilidade com uso de nunchakus. E assim vai. Existem feitos do Ban no mangá que ainda não aconteceram nesse exato momento no anime. Se você não quer saber spoiler, pula esses próximos 15 segundos. Enfim, Ban bateu de frente com o Rei Demônio, que estava possuindo o corpo de Meliodas. Mas existe um porém. Sim, Ban enfrentou e conseguiu lutar com ele. Mas todos devem lembrar que ele estava apenas com metade do seu poder. Se eu não me engano, porque a outra metade estava lutando com outro personagem. Mas agora, qual é o poder do Ban? Estima-se que seja em torno de 500 mil. E esse vídeo pode acabar dando polêmica, mas em segundo lugar vamos com Escanor, pecado do orgulho do leão, aquele que sempre foi considerado mais forte dentre todos, e que ocupa o topo de todos os clãs. Fica em segundo mesmo em seu auge, pois eu acredito que sim, pecado da era superou ele. Mas tá, calma lá, vamos falar um pouco do orgulhoso. Escanor, desde seu nascimento, foi abençoado ou amaldiçoado com uma graça que literalmente ninguém explica como aconteceu. Sunshine, na qual seu poder aumenta conforme o sol vai ficando mais forte, tendo seu pico ao meio-dia. E seus maiores feitos foram vencer Galan de Melascula, deixar Gloxine e Drolin inconscientes ao mesmo tempo, derrotar Estarossa, derrotar Meliodas em modo assalto, e por último derrotar os Eldres, que fazia uso da sua Omnos Nebula. Mas em tudo isso ele não mostrou seu auge, nem mesmo na sua luta, olha spoiler, hein, contra o Rei Demônio Eldres, porque o corpinho do Escanor nunca aguentou tudo que ele podia. Mas enfim, durante o uso do Ultimate The One, que é a sua forma mais poderosa, Escanor possui, eu acredito que em torno de 1 milhão de poder total. Mas sua vitalidade acaba, ou seja, ele morre se usar o Ultimate. E no top 1 é claro que vamos de Pecado da Ira do Dragão, Meliodas, capitão da Ordem dos Sete Pecados Capitais, filho do Rei Demônio, ex-líder dos 10 Mandamentos, e aqui ele que era temido por deusas, humanos, fadas e gigantes. Mas calma lá que tudo isso não está nem perto da sua verdadeira forma e auge. Meliodas possui algumas transformações, na qual ele alcançou ao longo do anime e mangá. E se vocês querem que eu traga um vídeo separado sobre todas elas, já sabem, né? Enfim, Meliodas possui bastantes técnicas que foram passadas de seu mestre Chandler, como a reação total, vingança total, e assim vai. Além de tudo isso, Meliodas possui o seu tesouro sagrado, Lost Vane, na qual permite a criação de clones com a divisão de poder. Meliodas atingindo sua verdadeira forma, forma divina ou forma de rei demônio, ultrapassou a casa de 1 milhão de poder. Esse foi seu maior auge mostrado no mangá. E foi mal por não ter avisado que tinha spoiler. Por favor, não dá dislike.
Mas é isso aí mesmo. Meliodas foi o último listado. O maior Meliodas! E galera, esse foi o vídeo. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. E é claro, se gostou, já deixa o like aí, se inscreve e comenta aí o que vocês acharam ou temas para próximos vídeos. O canal tá quase batendo 1000 inscritos, então me ajuda aí a chegar nessa meta, valeu? Bom, eu acho que eu vou ficando nessa, hein? Fui!